desista de sua missão. Sem isso. Vai! Onde você vai? Eu vou atrás do olho vermelho. Não acredito nisso. Eu estou no filme. Estou no filme e estou perdendo a parte da ação! Pisa fundo! Vamos cair fora daqui! Mais espessa! Como um tanque! Vamos duelar! É um filme e eu sou mocinho. Isso tem que dar certo. Meu Deus, eu faço a parte cômica. Oh, droga! Eu faço a parte cômica. Isso não vai dar certo.